gente é muito realista com a Carol, viu, que nem eu tô falando, eu converso com a Carol abertamente de tudo, agora que ela ficou mocinha. Sentei ela um dia, ela vamos no shopping, meu esposo, vamos passear, eu conversei com ela, Ricardo. Falei tudo, pra uma filha, seguinte, agora você é mulher. Tá mandando o carro? Take out any time you like, but you can never leave.